Há muito tempo atrás, o Brasil era governado pelos portugueses. No estado de Minas Gerais, haviam muitas minas de ouro. E os portugueses cobravam muitos impostos de tudo que era retirado destas minas de ouro, deixando assim as pessoas que trabalhavam nas minas, os mineiros, cada vez mais pobres e insatisfeitos. Foi então que um dentista chamado Joaquim José da Silva Xavier, que tinha o apelido de Tiradentes, resolveu acabar com essa cobrança de impostos. Ele também tinha o desejo de deixar o Brasil um país livre. Foi então que ele se uniu a outras pessoas para lutar contra isso. Mas, infelizmente, esse grupo foi perseguido e preso. Tiradentes foi o único do grupo que foi condenado e enforcado no dia 21 de abril, no ano de 1792. Isso porque ele queria libertar o nosso país. Por isso, Tiradentes é considerado até hoje um herói e o dia 21 de abril é um feriado em sua homenagem. Agora vocês já sabem por que no dia 21 de abril não temos aulas.